Para começar a comparação, o Samsung Galaxy A06 é um smartphone com internet 4G dual chip e Wi-Fi rápido, com 16,7 centímetros de altura, 7,7 de largura e 0,8 de espessura, num peso de 189 gramas. Por sua vez, o Xiaomi Poco C65 também é um aparelho com internet 4G dual chip e Wi-Fi rápido, mas com 16,8 centímetros de altura, 7,8 de largura e 0,8 de espessura, num peso de 192 gramas. Na parte da frente, o A06 tem tela infinita de 6,7 polegadas HD+, e câmera frontal de 8 megapixels. Já na parte da frente do Poco C65, também temos display infinito de 6.7 polegadas HD+, e câmera frontal de 8 megapixels. Agora, na parte traseira do A06, vem somente a câmera principal dupla de 50 e de 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do Poco C65 traz câmera principal tripla de 50 e de 2 megapixels e QVGA com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o A06 foi lançado com o sistema Android 14 e processador octa-core, junto com 4 GB de memória RAM. Já o Poco C65 veio com Android 13 e processador octa-core, ligado com 6 ou 8 GB de RAM. Quanto às saídas de áudio, o A06 chega com alto-falante mono e entrada P2 para fones de ouvido. Já o Poco C65 também possui alto-falante mono e entrada P2 para fones de ouvido. Além da bateria 5000, o A06 tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Expansível até mais 1 TB. Do outro lado, o Poco C65 conta também com bateria 5000, mas seu armazenamento é de 128 ou 256 GB. Expansível até mais 1 TB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. Antes dos preços, os destaques finais do A06 são o desbloqueio por reconhecimento facial, o sensor de digitais na lateral do aparelho e as câmeras com modo noturno. E os destaques finais do Poco C65 também são o desbloqueio por reconhecimento facial, o sensor de digitais na lateral do aparelho e as câmeras com modo noturno. Atualmente, o A06 pode valer a pena na seguinte faixa de preço. E, infelizmente, ele não traz tecnologia NFC para pagamentos e demais funções. Já o Poco C65 pode ser uma boa nos seguintes preços. E a princípio vem com tecnologia NFC, mas atenção, que algumas versões são vendidas sem o NFC. Legal, né? Confira mais vídeos sobre os dois celulares, os links na descrição, e se inscreva também no canal.